Dias atrás, um amigo me disse que tem muita preocupação com o futuro, com a questão da inteligência artificial no dia a dia. E aí eu fiquei pensando, talvez a gente tem que tomar todos os cuidados, evidentemente, é o futurista, vai auxiliar o homem, mas os limites, né? Mas talvez a inteligência humana ainda é o grande problema. Ou a falta de inteligência humana em muitas situações. É para se refletir sobre isso. Até mais.